Oi galera, hoje eu vou mostrar um pouco do meu slime pra vocês. Olha isso, eu fiz com purpurina e lantejoulas. Gente, isso aqui é mó legal, gente, isso aqui é alto astral. Gente, isso tira o estresse, é mod revertido, mas como vocês podem ver, pode grudar um pouco em você, mas você lava a mão depois. É muito legal mesmo slime, gente. Ó, isso aqui é demais, ó. Gente, eu vou ficar brincando aqui e depois no próximo vídeo, ainda hoje, vamos mostrar o meu presente de Dia das Crianças. Hoje é dia 13, dia 12 foi dia das crianças, mas como eu cheguei de viagem, eu não consegui fazer dia das crianças. Então eu fiquei meio triste e resolvi fazer no dia 13. E ainda vale, né, gente? Isso aqui só tem uns peidos, é mó legal. Eu mesma que fiz, é mó legal. Gente, amo vocês. Eu tenho 0 inscritos no meu novo canal que eu criei hoje com minha mãe. Não, muito obrigada, mas eu quero um inscrito aí pelo menos, gente. Eu quero ser famosa, me ajuda. Então, falou galera, tchau.